Bom dia, Maria. Bom dia, seu Chico. Ai, você não sabe como que eu gosto de chegar numa casa com fogão de lenha aceso. Meu sabãozinho aqui, ó. E o sabão de cinza fazendo, meu Deus do céu. Ei, Beli, deixa eu colocar minha bolsa aqui, ó. Olha aqui no sabãozinho. Oh, coisa bonita, viu? Trabalho, mas... Dá trabalho, mas vale a pena, né? É. Ô Maria, essa história. A Maria, pra quem não sabe, a Maria é irmã da Margarida, né? Sou irmã da Margarida. Irmã da Margarida, que tem um canal que faz sabão também. É, faz sabão também. Opa! Acho que eu tinha desligado o microfone, mas ele vai aparecer. Ô Maria, como é que você começou a fazer sabão? Por que que foi isso? Ah, foi durante a pandemia, né? Daí eu fui lá na Margarida, eu vi a Margarida lá fazendo sabão. Aí eu peguei e falei assim, mas se ela tá fazendo. Aí eu tinha, que eu juntava cinza pra ela, eu tinha uma lata de cinza que já dava pra fazer, pra um barreleiro, como diziam os mais velhos, né? Uh-huh. Aí eu cheguei em casa e eu fui fazer. Aí eu peguei, eu pus meio, um quilo, um potinho daquele de um quilo de manteiga, eu pus no tacho. E essa época não tinha esse tacho aqui ainda, eu fiz até nessa panela aqui. Daí fui fazendo, eu fiz... Daí peguei e levei pra Margarida e falei assim, nossa, é assim mesmo. É. Daí eu continuei fazendo. Ô Maria, fala uma coisa, na panela de ferro dá certo também? Na panela de ferro melhor ainda. Melhor? Mas melhor. Ele não fica mais preto? Não fica, não. Não? Não. Fica igual? Fica igual. E esse aí que você tá fazendo, que erva que tem aí dentro? Aqui tem piracá, tem... Mate-mango. Tem mate-mango também. Carqueja, não? Picão. Babosa. Carqueja, babosa. E... Tem mais? E tem um... eu esqueço o nome na hora, assim, que é ali que eu ponho, que diz que é bom pra câncer também. Ah, pra câncer? É. Nossa. Eu ponho também, aqui é tudo medicinal aqui, ó. Mas então, como que você escolhe as ervas? É coisa que você lembra lá, que o povo antigo usava, ou que você, o povo pede pra você colocar no sabão? Não, eu faço o que minha mãe fazia primeiro, né? Que a mãe fazia? É. Só que a mãe ponhava outra coisa que a gente não ponha. É um que dá um folhão assim, e ele chama pitas, não sei se você conhece. Sei. Isso nós não põe no sabão. Parece um abacaxizão enorme isso, o pé, né? Porque eu não sei se pode, eu estava até conversando com a Margarida sobre isso. A dona Cida eu acho que põe. Ah, é? É. Põe a pita, é. Pra que a mãe põe a pita, você sabe? Pra ajudar a cortar a gordura, né? Ah, tá. Porque mais fácil, o sabão endurece mais depressa, será? Não, é a gordura dele. Tem que cortar a gordura pra poder endurecer. Tá. Porra, de quarta, né? Que a gente pinga e depois você põe o líquido, ó. Uh-huh. Da cinza, você pinga e põe o líquido. Então você vai fazer no barrilheiro, no... Onde que tá o seu? Tá fazendo aqui? Meu barrilheiro. Vou mostrar aí. É uma lata. Ah lá, bom gente, ó, aí uma cê, lata furada, né? Você ponha tudo, os matos, como diz o povo, por baixo aqui. É. Depois você põe a cinza e soca bem socadinho. Aí você joga água quente a primeira vez? Água quente. Primeira vez água quente. Eu já ponho direto água quente, até terminar. Até terminar. Daí você põe em cima assim, ele vai pingando, você vai pegando. E aí sai aquela cor de Coca-Cola, né? É. E aí, quantas vezes você coloca água nele pra... Até ele tá saindo... Clarinho. A hora que começar a sair clarinho, daí ele tá fraco, já não dá mais pra... Já não é mais, não é bom, né? E ali é o que sobrou, não? Aqui lá? Da cinza? Esse aqui não é, essa aqui é a argila branca. Tá. E o que que você faz com essa cinza que sobra ali do barrilheiro? Ah, eu jogo na horta. É uma beleza, né? É, eu vou despejando lá, depois eu vou lá e espalho no pé da planta. As plantas agradecem, né? É, pra não dizer que eu tô mentindo aqui. Vamos lá ver. Gente, olha que lindo o jardim dela. Nesse pedacinho de nada. Não tem ainda. Olha lá pra você ver, eu vou despejando os montes ali e depois eu espalho meio na planta. Ah, ali, né? É. Aqui já já espalhei por tudo. Mas como... também, eu coloco chapéu de couro. Ainda bem que a gente chapéu vê de aqui. Couro. O chapéu de couro consegue dar em lugar seco assim? Ou...
Ele não, não é... você deixa ela aqui, só que você tem sempre, se não tá chover, molhando. Sempre conservar a lata bem molhadinha. Uhum. Ah, essa aqui que eu falei pra você, ó. Ah, esse aí que é pra câncer, né? Ai, meu Deus, esse aí, eu esqueço o nome desse negócio aí também. É, eu esqueci o nome desse aí também. Aranto? Aranto, é isso aí mesmo, é isso aí mesmo, é. Mas isso aí não é remédio antigo, né? Isso aí é coisa nova, né? É coisa nova, eu ganhei uma mudinha. Você quer uma muda? Você sabe que eu plantei lá em casa, as formigas, a primeira que ela vai é esse aí. Eu vou agradecer, Maria, porque você já me deu um monte de muda. Mas então você sabe que não é desfeita, né? Eu sei. Não, porque eu sei que não... ele vai caindo, vai saindo muda, olha aí pra você Essas ver. Essas coisinhas pequenininhas, esse né? Esse aqui vai caindo, vai grudando no chão. Vai saindo um monte embaixo, né? Nossa, já... Né? Outra muda eu até aceito, mas essa aí não tem jeito. Isso aqui é Iacon, Maria? Esse é. Iacon é coisa nova também, você não conhecia, né? Eu conheci, eu tinha, só que daí... Era plantado pra fora lá, não sei se roubaram mesmo, não sei, subiu. É. Agora a Margarida conseguiu, ela deu muda pra mim. Mas você usa pra alguma coisa especial, não? Iacon, não? Você gosta de comer, é pra remédio? Eu como a batatinha dela, né? É? Mas gosto, parece uma fruta, né? Parece uma fruta. Mas não é por causa de remédio, não, né? Não. Gente, mas ó, você tá de parabéns, viu? A sua família parece ter a mão boa, viu? A Margarida e você faz umas coisas muito lindas. É, só que você achou minha casa toda bagunçada, né? Não, mas... Olha, meu pai sempre falava assim, lugar bagunçado é sinal de trabalho. É. Lugar muito arrumado é que a pessoa não trabalha. Verdade. E essa lenha tudo que eu vi que tem uma pilha de lenha grande ali? A gente compra do Ivan. Vocês compram? Nós compra. Nossa, quanto você paga o metro pra ele? É R$50 o metro. Mas picado assim? Vem picado. Ai, me dá esse telefone aí que eu quero também. Eu quero saber se vai. Eu não tenho telefone. Ele mora pra cima ali. Aqui pra, pro lado. Você não conhece um rapazinho que chama Patrick? Sei. Aqui de Santa Cruz? Aham. Uhum. Eu procuro, pode deixar. Eu procuro, Ivan. A sogra dele mora em São Francisco, ela chama Nice. Tá, eu procuro, pode deixar. Eu procuro sim. Agora, vamos falar desse fogão aí, desse tacho. Ah, esse fogão. Esse fogão é comprado, né? É comprado. Até que não tá nem terminado ainda, tem que rebocar ele. Mas precisa terminar? Precisa, que senão ele fica solto, eles ficam andando, eles vão. Ah, o bloco anda, né? É. Você comprou isso no depósito, foi isso? Não, sem Zé. Na Leroy? É. É, eu vi na Leroy vendendo essas coisas. Aí mesmo. Tem meu forninho, passa as coisas. Você assa aí mesmo? Assa, né? Porque o fogo fica ligado direto. Você nem usa o gás? Ó, o gás, o ano passado deu por um ano. Um bujão deu por um ano. Um ano. É. E agora, ainda não acabou ainda o outro. E escuta, Maria, esse tacho, não é barato um tacho de cobre, né? Por que que você arrumou tacho de cobre e não arrumou de outra coisa? Eu quis esse aqui, eu paguei 404 nele. Não é barato, né? Mas vale a pena. No Mercado Livre, vale. Ah, você comprou no Mercado Livre? É, minha filha comprou pra mim. Que legal. E quanto tempo que demora pra você fazer uma tachada dessa? Ó, é de 3 a 4 dias. 3 a 4 dias? 3 a 4 dias. O fogo fica aceso meio que aceso, direto. Aceso. Agora, ainda até fogo mesmo, agora que tá devagar, porque ele tá apurando, né? Ah, porque tá no fim, né? É. Quando tá no fim... Aí ele tá apurando, então ele tá devagar, mas... Quantos de que dá de sabão isso aí, ô Maria? Quantas bolas que dá? Esse aqui, na verdade, ele tem duas fornadas, porque eu comecei a fazer uma e a de quadra não deu, ficou com gordura ainda. Eu tirei fora, aí eu arrumei mais cinza, coloquei outro agora que eu misturei pra apurar junto. Você prefere fazer assim do que misturar, por exemplo, ele tava com gordura. Você não coloca mais de coada nele, então? Não, depois daí já tava com um pouquinho, daí quando tá quase no fim, daí eu ponho ali e põe mais um pouco de coada e vai apurando. Tá, então, porque você preferiu começar uma outra receita, outra é isso? Outra receita e misturei. Na verdade é duas receitas. Então tá em duas aí. Porque eu só ponho de... Então rende pouquinho isso, né? Eu ponho de quilo só. Cada vez que eu vou fazer. Quilo do quê? Quilo da banha. Eu... Ah, você compra banha? Não, esse aqui é de porco. É seu porco mesmo? É. É, beleza. É de porco.
Vocês criam porco aqui, não? Não, mas tem porco lá em Sabiaúna, lá na casa do meu filho. Ah, na casa do seu filho? É. E aí quando mata, você guarda a gordura? Guarda a gordura. Nossa senhora, hein? Que sabão chique, hein? É, de porco caipira. Desde que eu comecei a fazer, eu não, porque óleo, você não consegue fazer com óleo. Não fica bom. Não faz, não faz. Não faz? Não. Ah. É só com gordura, ou se não comprar aqueles quilos de banho. Aquelas da Sadia, Aurora, é, né? Aquelas de marca, né? Legal. Olha, vamos explicar uma coisa pra turma. É o seguinte, a Maria, ela ficou meio ressabiada de me trazer aqui. Porque você acredita que se vier uma pessoa aqui, pode desandar o sabão, né? Explica isso pra... É verdade. Não, chegar falando alto aí, aquela converseira, xingando, o sabão só vai... Já aconteceu comigo. Diz que ele sangra, né? Vira sangue, uma coisa assim. É, não, a gordura volta tudo de volta. Fica aguado. Daí você tem que, nossa, dá trabalho você tentar acertar voltar, ele. Voltar, né? Uhum. Mas você não falou quanto sabão que dá uma receita? Dá o quê? Uns 10? Então, a receita de 1 quilo, às vezes dá 15, 14, depende do tamanho que você faz. Ah, depende do tamanho. É. Aquele quilo de gordura dá 15 sabões? É. Bastante, hein? Depende do tamanho que você faz. E você embrulha na palha do milho? Eu embrulho na... Sabe aquela casca da bananeira? Que... Sei. Porque não tá tendo palha de milho, aí eu embrulho naquela outra lá. Não tá tendo palha de milho porque o pessoal não planta ou porque não tá na época? Não, não tem mesmo, né? Porque quem planta o porco ainda come tudo. Ah, eles dão pro porco e pras vacas comer, né? Não, o porco do mato. Não, ah, deixa o porco nem do crescer. Mato. Ai. Ô Maria, e não tem uma simpatia que quando você... É, tá, o sabão desanda, faz uma reza e amarra um negócio de... Você sabe fazer, não? Sei. Pode contar como que ela é ou não? Eu pego, né, assim, às vezes eu conservo alguma painha escondida que não serve pra fazer nada, mas daí eu pego, marro uma cruz aqui, marro outra cruz lá. Isso. E rezo o creme dos padres e o Pai Nosso pra ele poder... Voltar. Mas então você não precisava ter medo das pessoas que chegam, né? Se você tem a oração pra resolver. Mas você não quer arriscar, né? Você já fez alguma vez isso, não? Já demanchou meu sabão. Um dia chegou a visita aí, e o tio Tchão, esse, aquela converseira, o sabão virou gordura. Aí eu peguei só desci o tacho e falei com eles, depois que a visita saiu, falei assim, ó, vai lá rezar o que nos partes que estragaram meu sabão. Você falou pro tchau? Falei. Aí ele, sei lá, se ele rezou, porque depois foi só dando certo. Foi dando certo? De certo ele rezou, então, ai, né? Ai, meu pai. Ô Maria, se a pessoa quiser comprar o sabão seu, nós vamos colocar o número aqui embaixo. Pode ligar pra você? Ou você prefere que ligue pra outro? Como é que faz? Não, é Margarida mesmo. Ah, então liga pra Margarida. Margarida mesmo. Então você porque vai ter... eu faço o sabão aqui, aviso ela, já vem, já leva ela tudo. Ela vende seu. Ah, é, entendi. Então aqui em casa não fica nenhum sabão, ela leva tudo pra lá. Então tá, então eu vou colocar o número da Margarida aqui, quem quiser comprar com a energia da irmã da Margarida. Pode pedir, né? É. E você faz sob encomenda, se a pessoa pedir, ó, faz com tal erva. Aí, que hora que você coloca essa erva? Na hora que vai pingar lá. É na hora que vai pingar. É. Porque eu já vi a Dona Cida jogar lá dentro. Eu não gosto de fazer assim. Porque fica umas casquinhas, né? Fica. É. Eu já gosto das coisas certas. Tá bom. E às vezes quando eu não acho na hora que eu vou pingar, que eu encontro depois o que eu tô acostumada, eu pego, ponho com a adequada numa vazia e fervo ele aqui. Entendi. Depois eu já pego a peneirinha e já colo. E já colo ali em cima. É. Tá certo. As coisas comigo aqui não é porcaria. Que legal. Ô Maria, você nasceu em que lugar? Eu nasci em Santo Antônio do Pinhal. Santo Antônio do Pinhal. Foi criada lá também, não? Não, eu vim de lá, eu tava com 3 anos, parece que meu pai falou. Vocês vieram por cima ali pela Santa Bárbara, não? Não, a gente vinha lá por...
Pela estrada de Monteiro mesmo? Não, o remédio ali. Ah, os remédios. Lá. Eu nem sei explicar para você. Pelo Rio Manso, será que era? Não? Eu acho que deve ser, sei que a gente atravessava lá. Aí a última vez que eu fui lá em Santo Antônio Pinhal, que eu voltei lá, eu tinha 7 anos. Ah. Aí eu ainda me lembro que a minha tia com meu tio também foi, e tinha um moleque, ele levou um cavalo. A gente tinha um pouco a cavalo, um pouco o pai carregar, porque daí a minha mãe tinha outra, que era a Cida, que mora em São José, e meu pai carregava, mesmo desse eu não esqueço. Carregava não. No colo? É, porque a gente cansava, né, era criança. Gente, vocês vinham de Santo Antônio do Pinhal até aqui, a pé, na Santa Bárbara? É, lá na Pedra com o Estudante, meu pai morava. Ah, no que Estudante, tá. É, lá naquela pedra. Gente, pedra, eu vou pedra. Chutar que dava o quê? Uns 20 quilômetros no mínimo. Mais ou menos isso, você acha, não? Ah, acho que, não sei, se não for mais, né? Se não, é capaz de dar mais mesmo. É. É capaz de dar mais mesmo, é. Queixo Danta vocês moravam? É, no Queixo Danta. E do Queixo Danta você tem memória? Tenho. Como que era lá, Maria? Lá? É. Era assim, chegava a época de plantar roça, que meu pai morava no terreno do homem que chamava Mazico. Aí tinha que subir uma puta montanha para ir na casa da minha avó. Chegava a plantar roça, eu ia embora por causa do meu pai, ajudar o pai, que de primeiro podia roçar mata desse jeito aí, é. Para plantar, né? Ajudar o pai a preparar a terra. Daí vocês derrubavam, queimavam. Daí roçava tudo até secar para queimar. Eu voltava para casa da avó, ajudar o avô a plantar também, capinar cana. Que idade você tinha? Eu tinha... 10 anos. É, por aí, porque daí quando eu vim trabalhando com o Pai João Carlos ali em São Francisco, eu tava com 13 anos. Uhum. Aí depois com 13 anos eu saí de lá e vim trabalhar ali no Pai João Carlos, que nem eu falei uma vez lá na Guarda Margarida. Sei. Daí eu trabalhava, meu pai vinha, chegava o fim do mês, meu pai vinha, recebia o dinheiro para fazer compra, para ajudar os outros. E ele dava um dinheirinho na sua mão também, não? Ele não dava, o patrão que dava, às vezes depois. Ah, um patrão pouquinho. Dava um por fora pra você. É, ele falava, você dá o que você vai ganhar no mês, que depois eu te dou um pouquinho pra você. E o que você comprava com esse dinheiro que o patrão dava? Ah, eu não comprava muita coisa, não. Cheguei a comprar depois, quando eu fui casar, né? Que daí eu comprava lençol, essas coisas de cama. Não, mas peraí, você ganhava o dinheiro do patrão, você fazia o quê? Guardava no debaixo do colchão? Lá. Debaixo do colchão? Eu ia guardando. Mas guardou pra quê? Para o casamento? Pra que é, foi? Daí eu tinha. Olha só, mas o dinheiro desvalorizava, Maria, não é. Desvalorizava? Não, eu ia comprando da mulher lá. Uma mulher que chamava Ana Maria, que tinha uma loja, ela vendia. Você ia comprando enxoval? É, ia comprando e guardando lá. Ah, entendi. Aí sim. Ah. E esse tempo, você tinha sapato ou não? Antes de eu vir ali no Pai João Carlos, não tinha nada. Não. Não. Andava... Pezinho no chão. Pezinho no chão. Pezinho no chão. E a casa que vocês moravam, né, quando vocês vieram de Santo Antônio pra cá, era do quê? De pau a pique, coberto com sapé. Sapé. Quem que construiu essa casa? Meu pai. Você lembra quando construiu ou você era muito pequena? Eu lembro, nós ainda ajudava, porque jogar barreado, né? É. Nós jogava barro na parede ainda, ajudava o pai. Era festa. Era festa. Pra criança tudo é festa, né? Ai, a cama sua, que jeito que era, Maria? Nossa cama era... Chamava tarimba? Eu acho que é isso. Aquelas forquilhas? 4 estacas e apanhava, você apanhava pau e jogava aquela esteirinha por cima. Esteirinha do que tá boa? É, que minha mãe fazia. Fazia colchão de palha de milho? Fazia também. E cobertor era o quê? Coberto era normal. Normal. Era normal. De certo o pai comprava, né? É, o pai comprava. E as comidas que você comia, você lembra o que, que era, Maria, naquele tempo? Eu fui criada mais com sopa de inhame, quirera e polenta. Polenta. Mas vocês compravam o fubá, não? Ou vocês tinham moinho, monjolo? Nós colhia o milho e levava lá no João Maia. Ele moía lá. Ele moía. E ele pegava um tanto e dava o tanto pra vocês. Era assim. Café. Tomava café todo dia? Tomava café todo dia. Café de com cardo de cana ou com açúcar? Com cardo de cana. E como que moía a cana? A mãe fez aqueles caçador de dois rolos de madeira. É.
Era Tinha de. que moer de dois, de Tinha que moer três, de um para dois. pôr a cana, outro para pedalar lá. E daí um dia quebrou os caçadores da minha mãe e acabou o açúcar. Sabe o que que a coitadinha da minha mãe fez? Ela picou a cana tudo pequenininho, socou no pilão e foi lá para ferver. Sair, o bagaço e tudo. É, pra sair aquela caldo, caldo doce pra ela fazer o café pra nós. Gente, olha só. E deu certo, né? Deu certo. E às vezes não tinha mistura. A minha mãe pegava porvilho e colocava naquele caldo que é o café e fazia aquela sopa deliciosa pra nós. Até hoje eu não esqueço. Oh, que delícia, hein? É. Mas então a mãe fazia farinha de mandioca? Ou ela comprava o polvilho? A mãe fazia. Fazia a mãe fazia farinha de milho socada no pilão. E a de mandioca também? De mandioca também. Mas como que ela espremia a massa? Você lembra? Espremia num saco? Num pano? Ah, tá. Era, a vida nossa foi sofrida. Você falou que a mãe fazia farinha de mandioca, ela pegava o milho, deixava de molho, depois pilava no pilão. Ia coando e torrando na panela. Na panela? Não na era panela. Uma chapa, não era não, um forno. Não, era na panela mesmo. De pouquinho ela fazia, de então. Pouquinho. Aí... Não, ela fazia bastante. Sim, mas cada vez era um pouquinho, um né? Pouquinho. Que nem você faz sabão, de pouco aí, né? De pouco. Que legal. Deixa eu dar uma paradinha porque a bateria tá acabando. O que, que nós estávamos falando quando acabou a bateria? Eu nós até esqueci. Falando da farinha de da milho. Da farinha de milho, né? Minha mãe fazia. E carne? Vocês comiam o que de carne? Frango? Nós comíamos frango. Porco criava? Porco também. Pai caçava? Pai nunca caçou. Nunca caçou? Não. E peixe? Peixe a gente pegava no parguinho lá no barzinho assim. No barzinho. Não tinha aqueles pituzinho que era, parece um camarão que vocês pegavam com a peneira no corgo? Não, nós não. Pegava com a peneira lambari. Ah, pegava lambari na peneira. Pegava na peneira. No dia que tava, a água estava turva? É. Ô Maria, e você, criança lá, né? Quando você tá, você morava na Santa Bárbara, é isso que você falou? Não, no Queixo Danta. Queixo Danta. No Queixo Danta. O que, que você pensava da sua vida, assim? O que, que você queria ser? Como que você via o seu futuro? Sabe que a gente não tinha tempo nem para pensar, que a gente trabalhava direto? Não tinha tempo de pensar. E brincar? Vocês não brincavam? Não tinha tempo de brincar também. Não tinha tempo? Não tinha. Ah, Maria, não veio falar que você nunca... A única coisa que nós gostava de fazer, nós cascava a cana pequenininha assim. Fazia bonequinho? Não, ponhava dentro de uma vazia, subia nas goiabeiras e ficava balançando a goiabeira, chupando cana, falando que era capa. É a única coisa, eu com a comacida, irmã que mora em São José. Mas assim, você não fazia aquelas bonecas com sabão de milho? Não. Não. Não brincava de escorregar? Isso aí nós fazíamos. No gordureiro. Foi, gordureiro no pasto. Com a palha da canoa, né? Da palmeira. Canoa. É. Ah, então você brincava, filha. Você tá falando que não brincava. De vez em quando, né? Porque não tinha tempo, não. E o pai e a mãe eram bravos? Não era. Não? Não. Eles eram bonzinhos com você? Eles eram bonzinhos. Quantos irmãos que era? Nós somos seis, né? Seis. Que a, é, eu... Você a é mais velha? Eu sou a primeira. Primeira. É eu, a comadre Carmen, a Margarida, a Cida, a Lourdes e o Tião, seis. Uhum. Mas não tinha tempo, não. E você tem saudade daquele tempo, Maria? Eu tenho. É? Tenho saudade. Era melhor, era pior? É. Era melhor, né? Era melhor. É. Que era tudo criançado, né? Então... Você não tinha preocupação, né? É. Hoje tem responsabilidade, né? Hoje tem. Hoje você tem que fazer o dinheiro. Hoje tem. Tá certo. E assombração? Você já viu alguma? Não? Não, graças a Deus. Mas você acredita em assombração? Eu não acredito, mas também não abuso. Você já escutou alguma história? O pai já contou, o avô já contou alguma coisa pra você? É, eles contavam muita coisa, mas eu, graças a Deus, nunca vi. Nunca viu. Você nem tem medo? Ou você respeita e faz reza, alguma coisa? Como que é? Não, eu, como diz o povo, eu não abuso.
Mas também medo não tem, não. Eu fico aqui, quando o tchão tava indo lá trabalhar em Sabiaúna, eu dormi aqui, só eu e Deus e os cachorros. Nunca vi nada. Mas aqui você tá na beira da estrada. Mas aqui é pior, tem luz, né, na rua. Aqui é pior? É. Aqui é pior. É. Então você não tem medo de assombração, né? É outras coisas, né? Ai, ai. Legal. Então tá bom. Ô Maria, como que é a saúde sua hoje? Minha saúde, bem, graças a Deus. Eu só tenho essa crise de tosse, mas eu já fiz todos os exames. Eu sou alérgica. Então, se um chegar com perfume perto de mim, eu morro. É, né? Tanto se. Mas de cigarro você não é alérgica, né? Não. tá bom. Mas e assim, o cigarro que você fuma é você pita cigarro de paia? É isso? Não. Eu faço o cigarro. Você faz? Aquele fumo reis. Ah, tá. Mas é fumo de corda, então. É, corda. E aí, por que você não para de fumar? Ah, eu tento, mas... Você tenta, mas a vontade não deixa. É. Então tá bom. Ô Maria, mas é isso aí, então. Eu vou botar o telefone da Margarida. Espero que as pessoas entrem em contato. Porque... E eu vou perguntar, você tem sabão pra vender aí? Pra não mim? Tem. No momento não tem. No momento não. Então quer dizer que o negócio tá bom de vender, né? É, porque eu faço e eu já embalo tudo e a Margarida leva. Margarida leva. Aí... Quem vem buscar é o filho dela? É o filho dela. Olha que legal. Você tem alguma outra coisa que você faz, que você vende também, não? Não, só açafrão, quando é época, né? Quando é época. É, daí eu faço pozinho e a Margarida leva pra vender lá também. Sei. Tudo é ela lá. Legal. Ai. Muito bom. Esse pozinho que você faz do açafrão, que jeito que você faz? Você seca ele no forno ou seca no sol? Não, no sol. No sol? No sol. Ele fica bem... Você corta ele primeiro pra secar? É, eu corto ele bem fininho e vou secando no sol. Entendi. Aí quando ele tá bem sequinho... Tem que estar bem seco, né? Se não tiver bem seco, você não tem jeito de coar, ele vira uma bola. Vira uma massa, né? Aí depois eu vou socando no pilão e coando, socando e coando. Uhum. Você vai socando no pilão? Socando no pilão. É um pilãozão ou não? É o meu pilão aqui, ó. Nossa, isso não é um pilão, isso aí é um... Nossa senhora, é enorme. Será que esse pilão é do quê? Você sabe a madeira ou não? Ele nem é muito antigo, né? Não é, isso aqui é até que... Olha lá, sinal de motosserra, né? É. Deve ser aqui dentro mesmo, eu que acabei de terminar aqui, porque o rapaz que fez ele, que eu comprei o pilão dele... Ele vinha terminar, mas depois Deus levou ele. Nossa. Daí... Aí você que teve que terminar. Quando eu comprei ele, eu paguei 20 real. Mas então faz 20 anos, né? 20 real pilão dele? Não faz muito tempo, não. Se fizer uns 4 anos. Mas é dado isso, então? 20 real? Era um camarada seu, nem eu, ali embaixo. Legal. E essa abóbora aqui é sua? Não, essa aqui foi a de Norá, lá da fartura que deu pro tchão. Tem uma outra ali, né? Agora, aquela ali é a que deu aqui. Que deu aqui mesmo. E aqui tem uma aqui, ó. Cadê? Que deu ali também. No seu cantinho ali? É. É, aquele canto tá muito bonito, viu? O que, que você coloca ali, além da adequada lá? Bota esterco. Eu jogo tudo que corta da grama, Cisco. Eu vou jogando lá dentro. Mas você não coloca esterco de galinha? De galinha não, de vaca, né? De porque vaca. Não tem galinha. Mas de vaca você pega dos vizinhos aqui? Pega dos vizinhos. Esse lugar é seu? Aqui é. Da cerca pra cá é meu, assim, ó. É uma linguiçinha aqui? É uma linguiçinha. Legal. Ô Maria, obrigado então. De nada. E tomara que ajude a vender vocês mais sabão ainda, né? Verdade. Eu não sei, às vezes eu fico na dúvida se eu tô ajudando as pessoas, mas que eu vou dar mais trabalho pra vocês, né? Não, mas aí a turma tem que entender que quando falar que ainda não tem é por causa da cinza. Porque eu junto vamos também. Falar isso. Se alguém de São Francisco, né, ou da região, quiser dar cinza pra vocês, mas tem que ser cinza só de madeira, né? É de madeira. Do mato. Não pode ser madeira tratada nem pintada. Não. É. Nem compensado, aquelas coisas, não presta. É. Tem que ser madeira natural. É, né? Natural. Então, se alguém quiser doar cinza e for uma pizzaria, qualquer coisa assim, né? Porque na pizzaria eles têm que usar
Madeira natural. É. Então, vocês aceitam, né? Não é aceita. Legal. Então tá bom. Eu não dou a minha pra vocês, porque eu uso na minha horta, viu? Não, mas... E é pouquinho. É. Legal. É. Maria, obrigado, então. De nada.